E ela está estudando matemática. Qual que a mamãe falou que tá errado? Eu não sei agora onde está minha borracha. Nem vai precisar pagar. Faz ali. Gente, eu comprei esse iPadinho para eles, olha. No shopping que a gente foi. Paguei 500 ienes. Olha que legal. Que a gente escreve. Opa. Escreve. E aí você aperta só o botãozinho. Que a gente escreve, gente, ó. E aperta só o botãozinho. Tum, apaga. Vai, Laís. Por que piscou? Não sei. Faz aí, Laís. Quantos que eu tenho que fazer? 6 mais 4. Como é que faz a conta? Esse. E esse. Esse, Laís, tá errado. Esse. Deixa eu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11. Quantas bolinhas você tem que fazer, Laís, no iPad? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? Que número que você colocou lá? 11. Então apaga e coloca o 10. Cadê meu bolso? Gente, ela está ali fazendo as continhas dela. E eu vou dar uma lavadinha na louça, tomando café da manhã. Aqui, ó. Gravei um vídeo pra vocês aí, que eles estão ficando em casa agora, né? Sim, gente, eles estão ficando em casa. Até semana que vem, né? E é isso, gente. Vou ver o que eu gravo pra vocês aí, o que eu faço, gravar um pouquinho da minha rotina, o que eu ando fazendo. Acabei de lavar um pouquinho de roupa aqui, ó. Vou estender lá fora, aproveitar o sol e não vou usar a secadora. A secadora tá servindo pra gente, em época de chuva, né, e neve, né, que não vai secar mesmo a roupa, então a gente usa a secadora, né, pra tá secando a nossa roupa aí e não tá ficando cheirando mal, né? Deixa eu desligar aqui, gente, minha secadora de louça, que já tá seca. Vamos lavar essa loucinha, estender roupa. E acho que tá pra chegar um negócio pra mim aí. E aí eu vou filmar pra vocês. E aí, gente, o que vocês acharam dos vídeos anteriores aí? Que a gente tem feito algumas reforminhas aqui em casa, tem mudado algumas coisinhas. E tá ficando bonito, gente. Tá ficando do jeito que a gente sempre sonhou, né? Porque faz 5, 6 anos que a gente tem essa casa aqui. Né? É conforme a idade da Laís, né? A Laís fez 6 anos, então essa casa tem 6 anos. Laís tiver 10 anos, faz 10 anos que nós moramos aqui, gente. Terminou, Laís? Deixa eu ver. Isso, tá certo. Vai guardar tudo. O iPad guarda lá no lugar e aí você pode brincar. Olha quanto eu espirrei. É, vai jogar lá no lixo. Ela tá com um pouquinho de gripe, gente. Falei pra vocês que as aulas dela, né? Bom, enfim, não sabe o que eu tô falando, volta uns vídeos anteriores aí pra você poder entender melhor. Deixa eu guardar essa loucinha aqui, gente. Terminei aqui, ó. Tá limpinha a minha cozinha. Já coloquei arroz aqui pra fazer. Vou lavar aqui minha vida aqui, ó.
ligar minha panela aqui, gente. Na energia. Vendo aqui, tem que trocar. Deixa eu ligar minha panela ali, gente. Uma coisa que ficou faltando nessa cozinha, gente, foi uma tomada aqui, ó. Pra tá ligando a panela de arroz, a secadora. Então, uma falha dessa casa que a gente já descobriu é... Faltou uma tomada aqui, de frente. Dá vontade até de pedir pro meu marido fazer um furo aqui, gente. Só que essa aqui é uma placa de... Não sei do que, é diferente, tá vendo? Então dá medo de estragar. Mas ficou faltando aqui nessa cozinha isso aí, gente. Falam que japonês é inteligente, que japonês não sei o que, que japonês não sei o que lá. Mas aí, gente, tem falha também, viu? Tem falha também. Bom, gente, agora eu vou estender essa roupinha aqui. Colocar lá fora e tá dizendo que meu material que eu pedi pela internet tá chegando, gente. Eu fui no depósito antes pesquisar pra ver se sairia mais barato, mas sairia mais caro. Então, eu preferi pegar na internet. Acho que eu nunca vi ninguém na internet comprando isso pela internet, mostrando como é que chega pra vocês. Acho que vai ser a primeira vez. Aguarda aí. Economizar também, né? Aproveitar o sol, né, gente? Pra secar a roupa também, né? Afinal, é pra isso que tem o sol, né? Vitamina, luz. E nossa roupa tá estendidinha, gente. Ontem eu já lavei a roupinha das crianças também, ó. Todas as coisinhas de escola deles eu adiantei e já lavei, porque não vai ter aula, né, gente? E agora eu vou dar uma ajeitadinha aqui dentro de casa. Já coloquei lá o arroz pra fazer vocês virem aí. Então é aquela correria de sempre. Gente, almoço pronto. Já dei ali pras crianças. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Hoje eu fiz um espinafre, gente, ó. Espinafrinho com ovo, cebola. Fiz um franguinho, ó. Franguinho fritinho. Na air fryer. Sei lá se é assim que se pronuncia, gente. Olha o óleo. Então, gente, a gente tá deixando de usar a panela com óleo aí. Mas acabou? Mas não gosta de espinafre, mas está comendo, gente. Põe aqui, ó. Aqui. Vamos escolher uma sobremesa? Vamos? Então, escolhe aqui sua sobremesa. Vou tirar um Danone para eles aqui, gente. Vamos comer mais tarde um Danoninho. Já deixei ali em cima da mesa banana. Aqui, ó. Bananinha para eles. Ah, tem mais uma aqui, ó. Depois escovar o dente, tá? E é isso, gente. Tô ajeitando aqui as coisas. Laís, escolhe, filha. Vamos. O que você vai querer, Laís? Quer gume? Já que você já acabou. E, gente, as crianças já almoçaram. Falta eu, mas chegou aqui, gente, o que eu queria mostrar pra vocês. Aqui, ó. Olha aqui, gente, o jeito que chegou. Todo mundo faz mostra suspense. Olha o que chegou pra mim. Olha o que chegou pra mim. Eu vou fazer também. Olha o que chegou pra mim. O que será que tem aqui dentro? Vocês já viram uma caixa assim, gente? Que tem um pedaço de madeira saindo? O que vocês acham que é? Comenta aí. Se você acertar antes de eu mostrar, eu vou te dar um beijo. O que é isso, Zé? O que é isso que esse cabão saindo pra fora aí? Olha pra mamãe. O que você acha que é? Ah. Vamos lá, gente. Chega de enrolação. Vamos abrir aqui. A gente coloca a casa em ordem. Um geralzinho aqui na casa. Passada de aspirador, que as crianças saem comendo bolacha pela casa inteira. Não é fácil, não. Vai lá tomar sua água, vai? O que você acha que é, Zé? Tem aqui? Não é do neném, Zé. Ai, agora eu sei porque que lá eu tava mais barato. Gente, chegou aqui, ó. Minha mini enxadinha, gente. Hey!
Perigoso, hein? Isso aqui é perigoso, hein, ó. Veio até uma proteçãozinha, gente, aqui, ó. Na pontinha aqui, ó. Mini inchadinha, gente. Ó, deixa eu mostrar aqui. Tá. Deixa eu ver o que tem aqui. Aqui, gente, veio um manualzinho. Será? Não, gente, veio até a garantia, dá olhada. Ó, pra quem nunca comprou... Pra quem nunca comprou enxada na internet, vem aqui, ó. Manual de instrução, como carpinar. Olha aqui, Laís. Como que tem que segurar na enxada, Laís? Como é que faz? Ai, meu Deus do céu, daqui, menino! Ah, cagar no mato! Olha aqui, ó. Como segurar na enxada pra arrancar o mato. Como carpir. Aí, Laís, tem até o modo de lavar, limpar, guardar, olha. Aí. Pra quem não sabe como usar enxada, aqui no Japão tem até a instrução, ó. É isso aí, gente. Chegou aqui, ó. Minha mini enxadinha. Logo mais vocês vão saber o que, que eu vou fazer com ela. Na verdade, é enxada gigante. Deixa eu ver, gente. Só tem papel, Laís. Deixa aí dentro, né? Chegou nessa caixona aí, gente. Espera aí, deixa eu tacar o tambor. E é isso aí. Vou começar a plantar minhas verdurinhas. E se Deus quiser, esse ano aqui teremos batata, berinjela, pepino, meu pé de uva, meu pé de mexerica. Nossa, Vanessa, mas onde você vai pôr tudo isso? Eu vou mostrar pra vocês no próximo vídeo. Aguarde. Vou deixando esse vídeo por aqui. Beijão, fiquem com Deus. Bye, bye. Ele quebrou minha cara. Ele quebrou.